Pois bem, meus queridos, sejam todos bem-vindos a mais um vlog aqui no canal. Hoje, até se der aí, vai ter dois vlogs aqui essa noite, de certeza. Mas se der, vai ter até três, tá? Mas agora, neste vlog, eu falarei sobre esta obra aqui, Isekai Meikyuu de Haren Wo. Que, inclusive, né, teve um anúncio em dezembro do ano passado, a Kadokawa anunciou que vai ter uma adaptação em anime dessa obra aí, do Isekai Meikyuu. Não tem uma data confirmada ainda, nada. Nada, sim, nada, sim. Nada, nada mesmo. A Kadokawa só anunciou que vai ter um anime, mas nada de data para acontecer, de quando vai estrear. Inclusive, né, a própria Kadokawa que está publicando o mangá. E o mangá tá muito bom, velho. A Light Novel eu tô um pouco atrasado, mas também tá muito da hora. E eu recomendo muito. Principalmente para quem gosta aí de Isekai, de harem, de comédia, de aventura aí. Cara, recomendo muito. Porque é um Isekai, né? Daquele jeito. Mas é um Isekai bem maneiro, viu, gente? Eu tô curtindo demais. Principalmente o mangá. E, bom, gente. Eu não vou falar aqui da obra em si, da história, né? Porque vocês já devem estar pensando: eita, se o Gui tá falando disso aí, é porque alguma polêmica, alguma treta aconteceu. É. Pois é, gente. De fato aconteceu bem no ano passado. Vai fazer um mês atrás exato aí, que aconteceu isso aqui, ó. Pessoas, eu não digo nem pessoas, é infelizes, editam capa de Isekai Meikyuu após se sentirem enganadas. Né? E a galera do Você Sabia Anime já botou as aspas ali para deixar claro, né? É, pois é, gente. Já tentaram, né? Já tentaram fazer merda em cima de Isekai Meikyuu, né? A galerinha da Lacrecha é fogo. Fogo, velho. Bem, detalhes sobre isso, claro, eu falarei aqui pra gente dar algumas risadas aqui nesse vídeo, mas é claro, depois da vinheta. E bora apoiar esse projeto maravilhoso aí, hein? Pocket Bravery, da Statera Studio aí, o estúdio do meu brother Jonathan, né? O John Satella. Projeto tá ficando cada vez melhor. Galera aí sensacional da Statera Studio. Vão lá no Indiegogo, que a campanha continua. Vão lá, gente, bora apoiar esse projeto que a Statera Studio merece muito. Os links na descrição e no comentário fixado, beleza? É, gente. Essa galerinha da Lacration, viu? Meu Deus, eles não cansam de passar vergonha. Não cansam, esses otakus lacradores não cansam de passar vergonha, Jesus. Não cansam. Pois é, tem otaku lacrado. Tem. Porque, né, tem até um vídeo do Vício Nerd que ele fez um tempo atrás, um vídeo sensacional, inclusive, que vocês podem ver na descrição, tá? O link desse vídeo aí do Vício Nerd tá na descrição. Que, pois é, cara, meu Deus do céu, cara. Ainda bem que são pouquíssimos, cara. Ainda bem que, no geral, otaku mesmo não é assim, não é mimizento, não fica de encheção de saco. Agindo que nem xarope, que nem essa parte aí da Lacration. Meu, não cansam de passar vergonha, não cansam, gente, não cansam. Por conta disso aí, ó, que aconteceu mês passado. Mês passado aconteceu isso aí, ó. Pessoas editam capa, não, pessoas não, né? Lacradores editam capa de Isekai Meikyuu após se sentirem enganadas, entre aspas, né? Vocês já vão entender o porquê aqui. A notícia aí
da galera do Você Sabia Anime. Pô, galera aí, sensacional, como eu já disse aí. Link da notícia aí na descrição, tá? Seguinte, gente. É que... E a gente sabe que o antro dos otakus da Lacration, essa parte pequena, ridícula, patética aí, não são otakus nem aqui, nem no escafundó de Judas, é o outro deles, é no Twitter, né? A gente sabe muito bem disso. E no Twitter tem um perfil aí, inclusive, perfil sensacional, que é o Mangá Mogura. Eu recomendo muito aí pra galera otaku aí, os amigos otakus como eu aqui, sigam. Que tem, né, eles publicam capas de mangás, números de vendas e por aí vai. É um perfil, assim, sensacional, bastante informativo aí. Em relação aos mangás, em relação à galera que tem acompanhado aí as obras. E bom, gente, Mangá Mogura... Ele publicou, na metade de abril, a capa do volume 7 do mangá de Isekai Make You The Haren Wo. Que, inclusive, na capa está a Sherry. Deixa eu mostrar a capa inteira aqui. Tá aqui a Sherry. Que antes que venha... Ai, meu Deus! Que absurdo! Antes que venha os Lacredares... Ai, que absurdo é esse? É uma anã, tá, gente? A Sherry aí é uma anã. Tá bom? Cambada de xaropes da Lacration. Tá bom? E essa é a capa do volume 7 do mangá de Isekai Make You. E tá aí a Sherry. É ela aí, a Sherry. Ai, meu Deus. Bom, a Sherry tá aí. A capa. Toda bonitinha. E olha, essa cambadinha de infelizes se sentiram traídas, entre aspas. Sabe por quê? Porque, né, pensaram que a Sherry, né, que é uma anã, pelo que eu sei aí, né, pelo que eu tô acompanhando aqui, pelo que eu entendi, é uma anã e uma elfa, né? Acho que é uma mescla de elfa e anã. E a Sherry, essa cambada de infelizes, estavam pensando que fosse uma personagem negra por conta daqui, da parte de baixo aqui. Dessa parte aqui, que é a roupa dela, tá? Pra deixar claro. Tá bom? Aquilo ali, essa parte ali escura, é a roupa dela, suas bestas! São os burros da Lacration, são os burros! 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 Meu pai do céu, cara! Não é possível, velho, não é possível! Ó, que eu tô aqui agora no Twitter e tem o Respect Elvis, que eu também sigo. Foda também. É foda. Foda demais o Respect Elvis, que fez piada já, lógico. Fez piada, tem que fazer piada mesmo. Tem que fazer piada. Com isso aqui, inclusive, o Respect Elvis printou e mostrou o Fix Art, né? Que chamam, né? De Fix Art, Art Fix, né, de arrumar capas de HQs e mangás. Então, com essa noia aí. Inclusive, sobre esse negócio de Art Fix. Eu vou falar no domingo também o que aprontaram pra cima do J. Scott Campbell. Tá? O J. Scott Campbell. Que a galera aí ligada em HQs deve conhecer bem quem é o J. Scott Campbell. Aprontaram pra cima dele com esse negócio aí de art fix. De ajeitar a arte. Pelo amor de Deus. Que daí foi este tal de Candy Cream. Fez isso aí, olha ali. Ah!
mudaram a cor da pele da Sherry. Porque acharam, por conta da parte de baixo, ali a parte escura, que é a roupa dela. Meu Deus do céu, aquilo é a roupa dela, sua santa. Candy Cream, sua anta. Aquela é a roupa dela, faz parte da roupa dela, imbecil. Ai, que ele fala ainda, ai, isso me machucou tanto que eu tentei até arrumar. It hurt me so bad, I tried to fix, oh my God. Meu Deus do céu. Meu pai do céu, bicho, que bando de xarope. Que bando de débil mental, cara, não é possível. Ah, meu pai do céu, teve outra aqui, que inclusive retuitou a publicação do manga Mogura, a capa, dessa capa aí do volume 7 de Sekai Meikyu, e falando aí, ele, ela, sei lá, se é homem ou mulher, o tal de Ashley, falando, esta porcaria é doentia, eu fiquei doente de tão puto que eu fiquei! I feel ill! I'm so upset! Oh, oh my God! Ai! Tadinho de Ashley! Oh, coitado! Oh, tô com tanta pena! Tanta pena! Ficou doente até! De tão puto que ficou por causa de uma capa de um mangá. Por causa da parte da roupa, a parte escura. Que daí pensou que tava fazendo. Não, que é metade pele negra, metade pele branca, Jesus. Não. Aquilo é a roupa dela, meu Deus do céu, meu Deus do céu. Só pra rir mesmo, cara. Mas tem que dar risada mesmo de uma porra dessas. De uma, meu Deus, da falta de mentalidade. Dessa cambadinha, cara. Mas são muito burros, cara. São muito burros. Tem isso aqui também. Tem isso aqui. Esse, meu Deus do céu, cara. Tal do Mellow Plush. Mellow Plush. Olha ali, cara, olha isso, velho. Mano do céu. Cara, que cambada de idiota. E tem esse aqui, eu achei. Não, não é possível, cara. Aqui, olha. Esta não é a minha melhor edição, mas... Né, o tal de... Como é que é? Snail 69. Snail 69. Meu pai, olha isso, cara. Meu Deus do céu, meu Deus do céu. A Sherry é assim. Ó, ela é assim. A roupa, a parte de baixo dela aqui, ó. Aquela ali é a roupa dela, cara. Cara. Daí vão e me fazem isso aqui. Olha isso. Olha que patético, cara. Sério, isso aqui é patético. Isso aqui é ridículo demais, gente. Gente, mas essa galera que se diz tanto otaku. Meu Deus do céu. São um bando de patéticos, isso sim. Não dá pra chamar de otaku, não. Essa cambada, não. Não dá pra chamar de otaku. Essa cambadinha de imbecis, não dá. Vai, MD! Puta que pariu! Não, gente,
Gente, não, vocês deram risada aí, né? Vocês deram risada, pelo amor de Deus, é pra rir isso aí. É só pra rir de uma desgraça dessa, de tamanha burrice e de tamanha canalice dessa galerinha da Lacration, que não cansa de passar vergonha. Comente aqui embaixo, gente, sobre isso aí. Comente aqui embaixo sobre... sobre mais essa aí, cara. Mais essa aí da Lacration, meu pai do céu. E pior que esse negócio aí de fixar arte, né? Arte fix. Meu Deus, mas tá indo pra um nível patético mesmo. Domingo eu vou falar mais sobre isso aí. Sobre o que aprontaram aí com o J. Scott Campbell. Esse negócio aí de ajeitar capas de HQs e mangás. Coisa ridícula. Ridícula, gente. Ridícula. Mas enfim, pra quem me assistiu até aqui e não é inscrito ainda, se inscreva no canal. Clica no Play Play das notificações, porque aqui são vídeos novos todos os dias. Fiquem ligados que ainda hoje vai ter mais vlogs aqui, beleza? Um forte abraço, um beijo, fiquem com Deus, até a próxima aí. Ai, meu Deus, essa é uma creche, viu? Pra encerrar, eu vou deixar aí, ó, esse comentário sensacional do Passuado nessa notícia aí do Você Sabia Anime, tá? O link tá na descrição, o link da notícia aí. Da galera do Você Sabia Anime. Comentário incrível. Incrível do Passuado. Um infeliz que quer consertar, entre aspas, eu digo muitas aspas, consertar a arte de outra pessoa, não passa de um cretino, ressentido e arrogante. É. Resumiu muito bem como é essa cambadinha da Lacration, não é mesmo? E continuem passando vergonha aí, tá bom? Otakus, entre muitas aspas. Otakus, vocês, ô lacradorizinhos, não dá pra chamar, não. Otaku, que é otaku mesmo, não fica de mimimi, não fica de palhaçadinha, não. Não fica de exceção de saco. Continuem passando vergonha aí, vai. Vai, os seus carniças. Vai que embora, carniça!